O que foi? Vocês estão fazendo com a maninha, né? Opa, opa! Coloca a cara pra ver na porta, meu filho. Não. Oh, Deus, segura. Vamos acordar, hein, meu menino? Eu mando o vasinho do pai. Olha que tem gostoso. Cadê meu sorrisinho? Que foi, neném? Cadê o sorriso do pai? Que foi, Joãozinho? Eu tô enrolado na coberta, só. Tá sem graça, né, Lili? Oi, gente. Ó, tadinha. A Maria ficou sem coberta, ó. Bom dia. Ixi, mano, essa chuteira não tá me servindo quase mais. Eu achei que não tá me servindo. João, pode tirar essa chuteira. Ó, o jeito que ela tá estragando. Uai, assim. Não, filho, pode tirar. A vida de jogador. Não. Põe outro tênis. Deixa eu ver. Tá rasgando. Aqui, ó. Tem que comprar outro pra ele. Bom dia. Deixa eu ver. Bom dia. Alô, tudo bem? Cadê o papai? Cadê seu leitinho? Maria! Fala obrigado pro João. Fala obrigado. Foi direto mamãe. Foi direto mamãe. Ai, ai. Mãe, você não entende, mãe. Eu não, mãe. Agora eu sou um bebezinho, mãe. Eu não sou uma reine. Eu não quero ficar dormindo lá, não. Eu quero ficar brincando. É, mamãe.